Aqui. O que eu faria sem você, meu amor? Narin, pare de pensar em coisas ruins, amor. Vamos esquecer tudo isso. Vamos falar de coisas boas. Se estiverem prontos, podemos ir. Já estamos. Teve alta, senhora Azad? Parece estar bem melhor. Sim, senhor. Eu estou melhorando. Ontem nós tivemos dois casamentos. Investigamos, mas não conseguimos achar de onde veio a bala. Tem algo novo a acrescentar a seu depoimento? Foi uma cerimônia pequena. Também não entendi o que aconteceu. Eu estava no meio dos convidados e, de repente, eu senti um calor à minha direita. E o resto já contei ao senhor. Senhor Azad, esconder fatos da polícia é crime. Espero que saiba disso. Eu sei sim, policial. Eu já disse tudo. Não tenho nada a acrescentar. Muito bem, senhor. Tenha um bom dia. Uhum. Até logo. Vamos, vamos embora daqui. Vamos rápido. Venham, crianças, venham. Bom dia, mãe. Bom dia, filho. O pai não está? A pressão dele subiu. Ele está descansando. Aisha. Sim, senhora. Prepare alguma coisa para Sila e leve para ela. Sim, senhor. Isso é loucura. A esposa não quer vir à mesa e nós a servimos em seu quarto. Nossa ordem não será alterada. Quem ousa dizer não à mesa do Arra, deixa morrer de fome. Dessa vez ela comerá. Aisha, prepare alguma coisa. Não forçaremos ninguém a se sentar conosco. Se ela quiser, ela virá. Venha. Eu preparei uma cama para você aqui, assim não ficará entediado lá dentro. Devagar. Devagar. Isso. Me dá seu pé. Aqui. Quer que eu coloque mais um travesseiro nas costas? Tomara que eles não estejam maltratando a minha Sila. Mãe, podemos não falar da Sila? Você se colocou na frente da bala pela sua irmã. Aquilo foi só um impulso. Se ela fugir outra vez, eu juro pela minha honra que a mato pessoalmente. Eu sacrificaria 50 irmãs minhas por você. Como pode falar desse jeito? Não se esqueça o tanto que ela está sofrendo agora. Ela foi criada em Istambul e... Está suando. Eu vou te trazer água. Senhora Arra, posso retirar a bandeja? A senhora comeu tudo. Se não estiver satisfeita, posso trazer mais. Não, obrigada. Boran Arra falou que a senhora comeria tudo hoje. Como ele pode saber disso? Ele é um Arra. Posso lhe trazer café, minha senhora? Nosso café é delicioso. A senhora vai amar tomá-lo. Eu não quero. Sim, senhora. O senhor realmente sabe das coisas. Ela comeu tudo, até acabou com a geleia. Filho, venha até aqui. O que houve? Falei para vir aqui. Mãe, o que foi? Você vai falar com ela. Sobre o quê? O que é isso? Eu me cortei ontem, sem querer. Você está mentindo. Você pode enganar todo mundo, mas não pode enganar a mim, que sou a sua mãe. Eu sei ver quando você diz a verdade ou mente.
O sangue no lençol era seu, certo? O nosso clã espera de você um grande líder. E como você vai aparecer em público? A Yezada também não teve bebês. Eles vão acusá-lo de ser deficiente. Como é que você pode fazer isso conosco, com sua família e seu clã? Paciência, mãe. Ela vai se acostumar. Eu não vou esperar ao seu bel prazer. Se você não fizer, farei do meu jeito. Aishe, vem comigo. Minha senhora, estou fazendo burek. Posso acabar? Já, Aishe. Vou lavar as mãos. Imediatamente. Tá bom. Mas estou com as mãos todas sujas. Sila. Não bate na porta? Tire suas roupas. Não entendi. Já falei, tire suas roupas. Por quê? Já estou aqui, senhora. Limpe as coisas da senhora Sila. Por quê? Ela vai em algum lugar? Cale a boca e obedeça. O que vai fazer com as minhas coisas? Jogá-las fora. Não tenho direito. A partir de agora, você vestirá o que eu mandar. Não vou deixar minha nora sair por aí seminua. Me dá isso aqui. Tire isso, Aisha. Me dá isso aqui. Perdoe-me, senhora Sila. Eu vou andar nua, mas não uso essas roupas. Está abusando da minha paciência. A partir de agora, vai fazer o que eu mandar. O seu jornal está aqui. Obrigado, Shivan. De nada, com licença. Aish. Sim, senhor. O que é isso? Minha senhora disse para jogar fora as roupas da senhora Sila. Verdade? Posso lhe contar uma coisa, mas não pode contar para sua mãe. Sim, conte. O senhor deveria subir. Minha senhora gritou muito com a sua esposa. E agora ela está chorando. Eu não posso fazer nada, Sila. Existem regras para se viver aqui. E você incomoda a minha família porque se comporta mal. E isso não está de acordo com essa região. A minha mãe só está querendo que você se adapte. Tem razão. Não quero viver aqui. Eu não pertenço a este lugar. Não posso fazer nada sobre isso. Então, se você quer que eu fique aqui, fale para sua mãe não interferir em minha vida ou minhas roupas. E diga para nunca mais bater em mim. Ela também é sua mãe. Se não deixá-la zangada e também não provocá-la, ela não vai mais te bater e vai te amar. Vai embora daqui! Vai agora! Onde está a minha mãe, Shivan? Está na cozinha, senhor. Mãe,
Você é tudo para mim. Mas, por favor, não faça isso de novo. De que você está falando, Moran? Ela é minha esposa. Sua esposa? Se quer que eu cuide dela e a respeite como esposa de meu filho, traga-me o lençol com o sangue dela. Já lhe disse que ela é minha esposa. Você não fará com a Sila o mesmo que fez com a Yesda. Se alguma coisa assim acontecer de novo, teremos grandes problemas. Já faz muito tempo que nós rompemos com você. Diga para Sila que não repita o mesmo comportamento. Faça com que ela entenda que não pode andar por aí desse jeito. A casa é aqui? Sim. Atenda a porta. A sua mãe está em casa? Era o que me faltava. Bedar. Bem-vindo, Sr. Erkan. Obrigado. Bedar. Bem-vinda. Vamos entrar, por favor. Minha senhora, Firuzaha pediu um café. Ele disse que ainda não tomou um café feito pela senhora. Mas eu não sei fazer café. Não se recusa ao pedido de um sogro. Aishi vai ensiná-la. Vai, Sila. Sila. Onde está a Sila? A Sila se foi, o senhor não sabe? Como? Para onde ela foi? Ela disse que estava cheia e foi sem dizer nada. Ah. Nós falamos para ela esperar, porque o senhor Erkan viria buscá-la. Mas ela não ouviu e foi embora. E ela é adulta, não podíamos forçá-la. Com licença. É, a Sila não nos ouviu. Nossa mãe implorou para ela ficar, mas... Como assim foi embora? Eu não a deixei aqui e pedi para tomar conta dela. Agora você me diz que ela foi embora. O que eu podia fazer? Quem é que você está querendo enganar? Quem está enganando o senhor? Não fale assim comigo. O que vocês estão tramando? Eu não consigo entender. O que o senhor quer dizer, Sr. Erkan? Agora estou realmente chateado. Eu esperaria qualquer coisa de um pai que durante anos pega dinheiro em troca da filha. Diga a verdade agora. Eu peguei dinheiro? O senhor me deu dinheiro. De quem é a culpa, Sr. Erkan? Você também é culpado, seu mentiroso. Digam onde está a Sila, ou vou tomar providências. Acalme-se, Sr. Erkan. Por que mentiremos para o senhor? Ela se foi e pronto. Nós não sabemos como o senhor educou a Sila. O que quer dizer? Hã? O que quer dizer? Se Sila fosse a qualquer lugar, me avisaria. A Sila nunca fez uma coisa dessas. Ela não me telefonou uma única vez. Ela nunca faria uma coisa dessas. Estou ligando, mas não consigo falar com ela. Como ela foi embora? Foi de avião. E quando? Há 2 dias, não é isso? Por que não nos avisou? Não podemos fazer isso. Foi no dia seguinte do casamento, né, pai? Filha, traga chá e alguma coisa para comer. Eles devem estar com fome. Sim. Nós não queremos nada. Mas isso não é justo, Sr. Erkan. Vocês vieram de longe, fiquem e comam alguma coisa. Então, você não faz a menor ideia de onde a Sila possa estar, certo? A senhora Nesh não acredita. Se eu tivesse ideia de onde ela está, eu diria também estamos preocupados. Vamos embora, vamos, vamos. Sr. Erkan, por favor, nos informe se souber de algo. Estamos muito preocupados também. Não está certo vocês saírem sem termos servido nada, não é? Não está certo mesmo, não é, Bedar? Thank you.
O senhor tem certeza de que não quer nada? Erkan, faça alguma coisa, por favor. Vamos embora assim, sem ter nenhum resultado. Eles estão mentindo, mas por quê? Isso está muito estranho. Eu esperava qualquer coisa deles. Tinha certeza que no final eles iam pedir dinheiro. Não tinha como saber. Eu não entendi. Por que eles não falaram em dinheiro? Só disseram que ela foi embora e mais nada. Talvez eles quisessem pedir pessoalmente. Não acredito nisso. Se fosse assim, eles nos teriam feito perceber. Onde? Onde está a nossa filha? Nash, por favor, acalme-se. Eu estou com medo de não encontrar nossa filha, que ela tenha que enfrentar coisas ruins. E se eu não a encontrá-la nunca mais? Calma, meu amor, acredite. Vamos encontrar nossa filha. Confie em mim. Vamos à polícia. Quem sabe lá conseguimos obter alguma informação. Vamos embora daqui. Venha, meu amor. Entre no carro. O que vamos fazer, pai? Informar ao Boran Arra. Eu não sei se devemos falar ou não. Eu estou em dúvida. Eu tenho medo dele ficar furioso com a ideia de levarem a Sila embora. E eu não sei o que pode acontecer. Aí a coisa pode ficar bem estranha para nós, né, pai? Tem razão, mas se ele souber pelos outros, vamos ter problemas. É melhor ir lá e informar a ele. Não é bom manter isso em segredo. Não é nada bom. Ficou muito bem feito. Aqui está, minha senhora. Eu não quero, é para eles. Sim, mas a senhora não vai tomá-lo? Não. Mas assim, eles vão saber que fui eu que fiz. A senhora tem que levá-lo. Ai, isso também já é demais. Aqui está. Pode deixar aqui. O meu pai já vai chegar. Com licença, Arra. Sim, Tchelil. O que é? Pode nos deixar a sós 2 minutos? O que aconteceu? Meu Arra, como o senhor sabe, a menina é nossa. Mas a família dela é bem diferente. A Sila foi criada por eles. O senhor sabe, como nós não demos a menina para sempre, não os informamos sobre o casamento. Achamos que não tínhamos essa obrigação. Mas agora, eles estão aqui perguntando pela menina. E eu queria falar com o senhor antes da possibilidade deles virem aqui incomodar o senhor. Estão falando da moça que se casou com o Boran Arra? Acho que não. Não conhecemos esse homem. Boran se casou com a irmã do Azad. Foi por Berdel. Berdel? O Azad fugiu com a irmã do Boran. Como troca, veio uma moça de Istambul para se casar com ele. De Istambul? Isso. Mas como? Como podem fazer isso? 2 dias atrás teve 2 cerimônias de casamento. Ah, já estou entendendo. Eles levaram a Sila para um casamento e a forçaram a se casar. Onde fica a casa desse Boran? Senhor, é aqui perto. Vou pedir aos meus parceiros que os levem lá. Nós precisamos chegar lá o mais rápido possível. Muito obrigado. Boa sorte, senhor. Muito obrigado. Mas o que é isso? Como puderam fazer isso com a Sila? Espero que não tenham feito um casamento oficial, senão vai ficar mais complicado. Eu tenho muitos amigos influentes no parlamento. Alguns desta região. Eu vou pedir a eles que nos ajudem. Se tudo der certo, resolveremos a questão. Mas antes de qualquer coisa, temos que encontrar a Sila. Vamos falar com a Nash. Posso entrar? Pode entrar. Vim aqui para... Vai me pedir para fazer um chá agora? Quero contar uma coisa. Por quê? Seus pais estiveram aqui. Como assim? Eles vieram de Istambul. Estão na casa do Tchelil. Está falando sério? Estou. Mandei alguém até eles. Temos que recebê-los muito bem. Obrigada. Vou
Ou lavar as mãos e o rosto. Ai, finalmente estou livre. Meus pais estão aqui. Eu estou livre. Muito obrigada. Finalmente estou livre. Muito obrigada. Estou livre. Eu não acredito que eu estou livre. Eu estou livre. Eu estou livre. Salam aleikum. Aleikum salam. Tenho notícias muito boas que vão melhorar seu humor. Qual? A que Boran morreu? Não tanto como essa, mas muito próximo disso. Perguntamos por aí e Boran estava mesmo procurando pela Sila. Quem falou isso? Isso pode deixar comigo. Eu tenho minhas testemunhas. E todos viram que o Boran descrevia a Sila quando ele estava procurando por ela. Olha só o Boran. Boran. A mentira tem perna curta. Bom trabalho. De lá vê. Vamos ver, Boran. Quem é mais forte? Vamos ver. Estava procurando o senhor. Os convidados chegaram. Obrigado, Ash. Bem-vindos. Onde está a Sila? Bem, vamos subir. Queremos ver a Sila imediatamente. Vamos nos sentar primeiro. Vocês vieram aqui para ver sua filha e vocês a verão. Minha filha está bem? Não se preocupe, ela está bem. Vamos. Muito obrigada. Senhora? Seus pais de Istambul estão no jardim. Eles chegaram? Sim, chegaram. Eles estão falando com Boran Arra. Onde a senhora vai? Eu vou descer. A senhora não pode. Mas por quê? Minha senhora disse que a senhora só pode descer quando a chamarem. Agora já passou da conta. Não sabíamos que vocês não sabiam do casamento. Tilil nos contou isso hoje. Ele nos trouxe aqui contando centenas de mentiras. De outra forma, não seria possível que aceitássemos uma coisa dessas. Sila ainda é uma menina. Ela tem que ir ao exterior para terminar os seus estudos. Vocês não sabiam disso. Até entendo que como pais estão muito magoados. Mas a partir de agora, Sila é esposa de Boran. Seu lar agora é aqui. Seu lugar é ao lado de seu marido. Ela não pode ir a lugar algum sem ele. Minha filha! Mamãe! Meu amor! Meu amor! Eu senti tanta falta sua. Coração, eu te amo. Eu te amo, minha filha, minha filha. Também senti a saudade. Minha filha, deixe-me olhar pra você. Você está muito magra. Sila. Papai. Minha filha. Minha menina, eu sinto muito. Não devia ter deixado você aqui, não devia ter ido embora. Não se preocupe, agora isso acabou, estamos aqui. Não podia saber que seria assim. Meu amor. Henry. Quando você chegou? Chegamos hoje de manhã, já faz 2 horas. Aconteceram muitas coisas com você, mas já passou. Vai, apronte-se, querida. Conversaremos sobre tudo no caminho. Deixe-me ajudá-la, vamos. Sila, o que foi? Vamos, querida, arrume-se. Arrume-se para que possamos sair daqui. Eu não vou a lugar algum. Eu não posso. Vou ficar aqui. Como é? O que foi que eles disseram? Arra me disse para vir e que eles resolveriam. Tilame, traga água, filha. Por que você não ficou lá para saber o que aconteceria? E se eles tirarem minha filha e forem embora? Você não sabe o que quer, não é, Bedar? Você diz, precisamos salvá-la deles. E então você diz, nós não devemos mandá-la para Istambul. Decida o que você quer, Bedar, decida. Quero minha filha Sila aqui, perto de mim. Mas também quero que ela se sinta feliz.
O que aconteceu com a água? Estou levando, papai. Não precisa mais trazer. Não quero mais essa maldita água. Pro inferno! Mas... o que vocês fizeram para que ela tenha medo de ir embora? Senhores, vocês não podem manter alguém à força. Existem leis, direitos e justiça neste país. Por exemplo, fazer alguém casar à força. Contaram mentiras para nós, assim como contaram para vocês. Não há caminho de volta. O que significa não há caminho de volta? Vocês se divorciarão na primeira audiência. Somente a morte causa separação. Então diga isso no tribunal. Como vocês ameaçaram a menina, ela nem mesmo quer voltar conosco. Ela é uma mulher casada. De agora em diante, quem manda é o marido. Meu amor, como assim não pode ir? Hã? Eles fizeram alguma coisa para você? Não, não aconteceu nada. Então, qual é o problema? Por que você não pode vir? Se eu for com vocês, eles vão matar o Azad e a Narin. Quem? Meu irmão e sua mulher. Ah, como assim? Por que os matariam? O costume deles é assim. Precisam entender. Como pode dizer uma coisa dessas? Vamos dizer sim a essa gente? Não tem uma solução? Só tem um jeito. Se nós os levarmos e formos juntos, salvar só a minha vida não é suficiente. A minha liberdade representa a morte deles. E o que devemos fazer? Nos sequestrem. O que é isso? Está querendo se levantar de novo? Aonde vai? O doutor não disse para fazer repouso? Não consegue ficar 2 minutos sem se mexer? Eu estou pensando nisso tudo. O que será que eles fizeram, hein? Não sabemos como essa gente de Istambul se comporta. Não pense neles agora, Zad. Você deveria descansar para se recuperar rapidamente. Estamos enfrentando muitos problemas, Narin. Não tem importância. O destino é difícil. Às vezes, o amor é uma situação complicada. Que amor mais sangrento é esse? Não consigo te fazer sorrir um único dia. Todo dia um problema. Só mais tristeza. Não se preocupe. O que importa é que estamos vivos. E juntos. Graças a Deus. Minha querida menina, estou muito orgulhoso de você. Não se preocupe. Nós a salvaremos. Salvaremos todos vocês, mas não como eles fazem, raptando as pessoas. Mas é muito difícil. Só a palavra deles tem valor aqui. Não se preocupe. Conheço alguém que pode dizer a eles o que fazer. Nós não sairemos daqui sem você. Não somente eu. Claro, claro. Com eles também. Obrigada. Iremos à Âncara amanhã. Quando voltarmos, nós a pegaremos e iremos embora. Está bem? Está bem. Eu amo você, minha querida. Ah, eu também te amo. Filha. Não tenha mais medo. Está bem? Está bem, papai. Eu não estou mais com medo. Vocês vieram. Não me deixaram sozinha. Meu bebê. Mamãe. Emre, vamos embora. Podem ficar. Não se preocupe. Nós retornaremos. Vocês podem voltar a qualquer hora. Estaremos de volta daqui a 2 dias. Não se preocupe. Tchau, querido. Boa viagem. Deus os abençoe. Boa viagem. Obrigado. Se cuida. Eu te amo. Logo estaremos nos Estados Unidos. Sila. Não quero interferir, mas acho que não devíamos deixar a Sila. Temos que ir para resolver as coisas. Depois voltaremos para buscá-la. Vá na frente.
Vá na frente. Você não se arrependeu quando disse que não sabia? Jogou seus jogos e decepcionou a todos nós. A senhora tem razão. Você a casou com uma pessoa que ela não conhece. Você aprendeu aqui. Que tipo de coração de mãe é esse? A senhora não pode medir o tamanho do meu amor por ela. Minha filha morreria aqui. Se você a amasse, saberia disso. Se você fosse mãe, saberia que mesmo se cortasse dois dedos, eles iriam doer de formas diferentes. Não posso sacrificar meu filho pela minha filha, nem minha filha pelo meu filho. Você não matou, mas sacrificou a Sila. Você era uma boa mulher que lhe deu a luz. Você era um anjo voando no céu. Queria que tivesse continuado assim. Aziz? Sim, meu ar. Os nossos visitantes não são daqui. Eles podem se perder. Segue eles. E me avisa quando eles saírem da cidade. Sim, ar. Sila. Queria que sua família ficasse. Devem estar com saudade. Tomou a decisão correta. Porque eu não tinha escolha. Foi só pelo Azad e pela Narin. Como você fez. Uhum. Muito obrigado. O primeiro voo é daqui 3 horas. Nesh, se quiser, pode ficar aqui com o Emre. Não, eu não vou deixar você sozinho. Onde você quer descer? Em qualquer lugar que eu possa pegar um táxi. Por favor, deixe o Emery num lugar com transporte fácil. Precisa de alguma coisa, senhora Arra? Preciso. Preciso tomar um banho. Claro, suba que eu aprontarei o banho imediatamente. Obrigada. Você tem que dormir um pouco. Você não dorme há dias, querida. Esses acontecimentos deixaram ela completamente abalada. Como podemos resolver isso? Como sempre fazemos. Sempre lhe dando apoio. Cercando-a com nosso amor. Não teremos problemas, certo? É. Não se preocupe. Pegaremos a nossa filha. Sim, pegaremos. Isso tudo foi culpa do Chen. Primeiro ele deu a filha, e então ele pega de volta. Faz ela se casar sem o conhecimento deles. Qualquer coisa que o senhor me disser, ele tem razão. Mas será punido pelo comportamento estúpido. Ah, desculpe incomodar. Se me der licença, tenho que lhe contar uma coisa. O que foi, Aziz? Como o senhor mandou, nós o seguimos. De repente, nem sei como aconteceu. O carro do senhor Erkan bateu num caminhão na estrada. Quê?
Sila. Não entre. Poderia vir aqui? O que é? Diga, eu posso ouvir. Você tem que vir aqui, por favor. O que que é? Nós temos que conversar. O que aconteceu? Diga. Sente-se, por favor. Não, obrigada. Sila, sente-se. Não quero me sentar. Sila. Seus pais sofreram um acidente quando voltavam. O quê? Eles bateram contra um caminhão. E, infelizmente, os dois faleceram. O que é isso? É o seu novo joguinho? Quer que eu esqueça a minha família porque ela morreu? Acha que eu brincaria com a morte? O que eu lhe disse é a verdade. Não pode ser. Diga que não é verdade. Diga que é mentira. Não pode ser verdade. Não é verdade. Isso é mentira sua, não, não faz é isso, verdade. Sila, por favor. Não, não pode ser não faz verdade. Isso. Não, não é. Sila. Sila. Sila.